Olá, amantes da simulação, caso aficionados, apaixonados pela franquia Assassin's Creed, sou Marcos Drummond e estamos em Odyssey, na Grécia Antiga. Viemos para essas ilhas petrificadas para entregarmos a pele, né, do animal. E já que estamos aqui, vamos começar a descobrir o lugar. Preciso tomar extremo cuidado.
Tem algo diferente quanto a este vilarejo.
Então, o novo número 1 tá aqui. Nada. Preciso cuidar onde piso por aqui. Ah!
É.
mulher. Fogo!
Vocês vão separar um pouco. Eu acho que eu falei com mãe pra comprar um piraquê pra você de chocolate. Ela comprou aquele. E eu confundi a marca. Gostoso? Hein?
τους αείμνους, οι βοηθείες και βοφύλακος.
Pessoal, então é isso. É isto. Só tem um mercenário desconhecido. Tem dois desconhecidos, né? O último e o primeiro. Então é isso. Nos vemos no próximo vídeo. Fiquem bem, se cuidem. Valeu. Falou e fui.